Só mais um minutinho e a gente inicia, viu, pessoal? Tá bom. Será que ele está faltando um colega, o Matheus? B. Bom, então, se eu não estiver enganado, Vitor e Gustavo são um contador, correto? Sim. Ok, vamos nessa então. Então, a gente vai realizar aqui os procedimentos que eu até coloquei no outro vídeo, que eu tinha passado semana passada. Mas agora a gente faz junto, faz aqui ao vivo, que é mais tranquilo de estar aprendendo, né? Fazendo na prática. E a gente foi comunicando, vocês vão contando como o computador de vocês estava. Vamos ver se vão conseguir alguma melhora de desempenho. Um dos procedimentos que eu mostrei lá foi a questão de fazer a limpeza manual, né, pessoal? Vocês mesmos vão pegar, vão ver o que precisa ou não no computador, especialmente na área de trabalho. Exclui o que não for estar utilizando, que isso aí com certeza já vai dar uma ajuda em relação ao desempenho, tá? Então isso é importante. Mas vamos lá, vamos para as ferramentas de sistema. Vocês vão abrir lá, se for Windows 7 é o meu computador, né? No meu caso aqui é o Windows 10, então eu venho em este computador. E vocês vão procurar onde está o sistema. Aqui eu sei que o sistema está na unidade C, que é a unidade onde eu tenho aqui essa bandeirinha do Windows, no Windows 10, ó. Então, eu sei que é aqui que meu sistema está instalado. Vou clicar com o botão direito e venho em propriedades. Quando vocês chegarem aqui, vocês me dão um OK para não atropelar, tá? Ok. Consigo chegar aqui, Vitor? Ok. Então, aqui a gente tem essa ferramenta aqui chamada limpeza de disco. Qual que é a diferença dessa limpeza de disco e da limpeza manual que a gente faz? Vocês sabem dizer, pessoal? Primeiro, que ela é bem mais simples de fazer. E segundo, que ela também faz a limpeza de alguns arquivos de sistema que a gente não tem acesso. Então, vou clicar aqui em limpeza de disco. Ele vai fazer um cálculo aqui. Dependendo da velocidade do computador, da quantidade de coisa a ser limpa, vai ser mais rápido ou mais lento, tá? Não preocupem se o computador de vocês forem mais lento que o meu nessa questão. E aqui eu tenho algumas opções para marcar: arquivos de internet temporário, né? Arquivos temporários. Eu posso marcar todas essas opções. Tem que tomar cuidado, especialmente com a opção downloads, né? Que é onde que os arquivos que eu baixo vão direto para a pasta downloads. Então, de repente, tem algum arquivo lá que eu não quero limpar. E se eu marcar aqui, ele não vai jogar para lixeira, não. Ele vai excluir permanentemente. No meu caso, eu vou marcar tudo, menos a opção downloads, que eu tenho bastante arquivo importante lá. Marco tudo e aperto aqui em OK, que ele vai executar a limpeza. O de vocês falou aqui que é possível liberar quanto em disco, pessoal? Não deu para ver, eu já mandei fazer. Mandou fazer já? Tá fazendo ou já acabou? Tá fazendo da metade. Então, o seu tinha uma quantidade razoável. E o seu, Vitor? Vitor, tá por aí? Opa, como é que é? Quanto que o seu apareceu aqui que é possível obter de espaço? Bem que eu. Apareceu. Você ia falar? É que meu telefone tá travando. Bem aqui em cima de onde eu estou passando o mouse, deve ter uma opção aí falando total de espaço em disco obtido. Quanto que fala aí que é possível obter? Calma aí que tá carregando aqui. Deu pra ver aqui, foi 2 GB no meu. 2 GB. Se você conseguir ver o seu, você fala, tá, ô Vitor? Não conseguindo, não tem problema não. Eu entendo que a internet está lenta. Sim, pode deixar. Então, vou clicar aqui em excluir arquivos. O meu vai excluir, vai ser bem rápido, porque era pouca coisa. 2 GB aí já é alguma coisa, hein, Gustavo? Pois é. Já ajuda bastante em relação ao desempenho, hein, cara? Tem 300 livros É muita coisa, né? ainda. Ó, aqui, vamos clicar aqui em ferramentas e pensar, gente, vocês pegaram uma fase boa demais, você tá doido. Fase que a gente tem HD e os menores de 500 GB. Eu peguei fase, isso há. Uns 15, talvez 12 a 15 anos atrás. Chutem o tamanho de HD que eu já formatei, que eu já tive máquina minha. Vamos lá. 500 mega.
Não, aí também não, é ignorante. Não, é, pô, calma, calma aí, o professor tá com 29, não tá com 60 não, gente, uai. Eu peguei HD de 40 já, gente, 40 GB, para formatar, para utilizar em máquina. E eu sempre gostei muito de vídeo, de música, de jogos. Então, para mim, era uma sofrência, porque eu instalava ali uns 3, 4 jogos, por mais que os jogos da época eram bem menores, né? É, eu lembro na época que o Need for Speed Underground 2, vocês já ouviram falar desse game? Ele estava no topo, né? Era, acho que ele ocupava 6 gigas de espaço, 8 gigas no computador. E o meu computador era HD de 40, então só ia um quarto do HD. Aí tinha música, vídeo, arquivo de pai, mãe, o computador era da casa que eu morava com meus pais, então era bem tenso. Esses dias para trás eu baixei o Underground 2 pro meu irmão e ele é 2 GB hoje. É, porque hoje existe a versão, acho que é portável, que fala, Ele é sabe? compactado. É compactado. Só que ali eles tiram um punhado de opção bacana do jogo, cara. Eles tiram todo o glamour do jogo. Ali retira os adesivos que você pode arrumar nos carros, sabe? Muita coisa. Até hoje é um jogo que às vezes eu jogo um pouquinho para relembrar. E é bacana, sabe? Com as máquinas que a gente tem hoje, a gente consegue colocar ele para rodar em qualidade máxima, assim, tranquilo. Então ainda é um jogo bacana de brincar às vezes, de jogar. Quem gosta é bem bacana. Peguei do início, zerar. Hoje eu faço isso em 2 dias, se quiser, né? Nem jogando tanto assim, né? Mas na época, não. Você juntava na sua casa, eu lembro que eu tinha computador, juntava meus colegas assim, 6 a 10 colegas, para ver. Era algo absurdo ter um computador em casa. Ter um computador que tocava Need for Speed Underground, então, mais absurdo ainda. E na época, meu computador era só um Pentium 4. Né, bem antigo. Só que era um Pentium 4, o que eles falam HT, ele já era dual core, tinha dois núcleos. Era um absurdo. As coisas mudam rápido, a tecnologia muito rápido, ela evolui, né, gente? Hoje o computador que eu tinha naquela época, que era considerado top, ele não atende provavelmente nem 10% do que eu preciso para um computador hoje. Então, tecnologia é muito rápido para ficar defasado. Motivo pelo qual eu aconselho até quem estiver pensando, ou for indicar para algum cliente, um computador, um notebook, explicar o seguinte: investe mais. Você ia comprar um notebook de até 3 mil, mas você tem a possibilidade, cabe no bolso um de 4 mil, 4.500. Vamos comprar esse mais caro, é claro, desde que ele seja melhor, que não seja só preço, né? Porque você vai conseguir ficar com o notebook sem defasar por mais tempo. Quando eu fui olhar o notebook atual que eu tenho, eu lembro que eu tinha, acho que era até 3 mil que eu ia comprar. E no final eu vi esse notebook que era 6 mil e pouco. Um absurdo o valor, né? 6 mil é um valor altíssimo. Mas eu lembro que aí eu negociei com um colega meu, fiz umas permutas, umas trocas lá, e consegui pegar esse notebook. Depois disso eu entrei na faculdade, eu passei a mexer com outras coisas, e eu afirmo para vocês tranquilamente: se eu fosse comprando o mínimo que me atendia, eu já tinha trocado de notebook no mínimo umas 3 vezes depois que eu comprei esse. Isso vai fazer quase 3 anos que eu tenho esse notebook. E eu tenho um notebook há 3 anos e ele ainda é um notebook atual, ainda é um notebook top, a ponto de que qualquer jogo que você quiser me passar, eu garanto que eu rodo em qualidade máxima. Então, a médio e longo prazo, isso sai muito em conta. Porque a tecnologia é muito caro, né? Você compra um notebook hoje, o notebook é muito caro. E na hora de você revender como usado para tentar ajudar com uma entrada ou para inteirar o valor que você tem para comprar o outro, o seu produto usado, o valor dele no mercado é muito pequeno. Então vale a pena sempre investir em algo melhor, quando couber no bolso, é claro, né? Se couber. É uma dica que eu dou para vocês e que eu digo para vocês passar para clientes também essa mesma questão, viu? Sem falar como falar a verdade, gente. Mexer no notebook, no computador top, que você parece que ele pensa o que você faz, você clica e já vai, é uma beleza, né? Não tem o que comparar. Vamos lá, então, outras opções aqui. Temos mais duas opções aqui que a gente vai utilizar nessa abinha ferramentas, que a verificação de erro vai ser a primeira. Vamos lá. Essa verificação de erro, pessoal, deve ser algo similar no Windows 7, para quem usa o Windows 7, o meu já é o 10. Ela literalmente verifica se tem erros no disco referentes ao seu sistema operacional. E dependendo do erro que foi, ela mesmo consegue, além de verificar, já corrigir. Vou clicar aqui em verificar.
O meu já vai informar que não é preciso verificar, né? Porque não tem erro, eu faço isso constantemente, então ele já identificou que não precisa. Ainda assim, eu vou mandar verificar para vocês verem como que é o procedimento. Podem clicar no de vocês também, ó, verificar unidade. Ele vai fazer uma verificação, o meu caso aqui vai ser bem rápido, no máximo um minuto, porque além de não ter erros, eu tenho o meu HD SSD, né? Então é bem rápido. O seu aí está pedindo quanto tempo, Gustavo? Um minuto. Um minuto, também bem rápido. Seu computador é bom também, hein? Uhum. Qual computador que é o seu de configuração? É um i5 segunda geração, uma RX 570, 8 de RAM. Não. HD de 500. Computador muito bom. Principalmente porque agora provavelmente você está usando só o sistema operacional, né? Oi? Você está usando só o sistema operacional, você não está com nenhum outro programa aberto, né? Ih, eu tô baixando jogo na Steam. Tá baixando ainda assim, ó, muito top, cara. Seu computador realmente é muito bom, então. É, verificou já. Mas até que baixar jogo não é algo que demanda muita coisa não, viu? Porque baixar jogo ele vai te demandar um pouco de memória. Mas ele não vai te demandar processamento. Mas em desempenho você tá tudo. É um computador absurdo, né? É. Vamos lá. Unidade verificada com êxito. Se tivesse algum erro, eu poderia clicar aqui em mostrar detalhes. Deixa eu ver. Isso, eu queria te perguntar se você... Não sei se você faz isso, tipo, pegar o computador de tipo, meu pra limpar e tal. Pego, sim. Depois, se você quiser me chamar no privado, a gente vê essa questão. Eu faço esse tipo de serviço por fora, sim. Se você quiser, só vai ter que ter um pouquinho de paciência, porque a gente quase não teve a aula de hoje, vocês sabem, né? As duas últimas aulas a gente não teve por problema de conexão de internet. Só que semana passada, no domingo passado, eu sofri um acidente de moto e eu estou ainda bem debilitado. É, não dei aula essa semana, voltei a dar aula ontem. Tive alguns machucados, mas estou bem, graças a Deus. Até porque eu estava usando roupa de proteção. Só que o meu pé esquerdo, eu tive uma lesão no ligamento. Então, para mim, não é nem questão de andar. Às vezes, até ficar com a perna para baixo é bem dolorido, sabe? Agora, os ralados aqui já estão quase zero, já. Tranquilo, né? Tá doido. Vou fechar aqui. Mas depois, se você quiser, se não importar esperar uma semana e pouco, a gente vê essa questão assim, tá? Daí eu levo também, se você dependendo da buscar. forma que for, até faço essa limpeza na sua residência para você aprender a fazer também. Ok. Assim com os educadores. Você me paga para fazer uma vez, mas não vai precisar de pagar de forma alguma segunda. E assim limpando os outros, ganhar dinheiro e recuperar o valor. Vamos lá, gente. Temos aqui embaixo essa opção aqui, ó. Otimizar e desfragmentar a unidade. Eu expliquei no vídeo, mas para quem não viu, para quem teve dificuldade, eu vou explicar de novo. Quando a gente vai salvar o nosso arquivo, o HD ele é literalmente redondo. Não é à toa que o nome é disco rígido. Ele é um disco, né, realmente muito rígido, muito duro. Quando ele vai salvar os arquivos, ele não salva, por exemplo, vou salvar esse arquivo todo aqui. O arquivo ele é salvo em várias partes, vários fragmentos, né? E aí o que acontece? Salva um pedacinho aqui. Um pedacinho aqui, outro aqui, então existe uma certa distância, né? E acaba que demanda um pouco de tempo para sua agulha do HD, a rotação ali, conseguir ler tudo isso, porque está afastado um do outro. Quando o arquivo está afastado, está salvo em um lugar mais diferente, né? O disco ele é dividido em setores, então às vezes tem um arquivo no setor 1, outro no setor 6, né? Vamos assim dizer, e ele vai ter que fazer essa procura. Quando eu mando desfragmentar, o que que ele faz? Ele coloca essas partes o mais próximo possível um do outro. Eu acho que até usei esse exemplo lá no vídeo e é o melhor exemplo eu acho que tem na prática. Vamos dizer que nós vamos fazer aqui uma vaquinha para ajudar alguém, né? Para ajudar o professor a consertar a moto, que está tudo arrebentado. Oh, meu Deus do céu, tristeza. Aí o que acontece? Cada um vai doar determinada parte, mas vamos supor que o Gustavo mora lá no alto da serra. Eu moro aqui no Quebec, outra pessoa mora no bairro Brasil e outro mora lá na JK, na saída da cidade. Eu vou pegar o valor com cada um, fiquei responsável de pegar o dinheiro. Mas vocês concordam que eu vou demorar? Porque está todo mundo longe, né? Então o HD, é claro, não é uma demora tão grande, mas ele vai demorar mais a ler quando está tudo longe. Já quando está tudo desfragmentado, está tudo próximo do outro, é como se eu fosse pegar o mesmo valor
com todos vocês, mas a gente mora numa casa exatamente um ao lado da outra, todo mundo. Rapidinho eu pego o valor, correto? Sim. O HD também vai ser dessa forma. Ah, Fernando, quer dizer que eu vou desfragmentar, eu vou dobrar a minha velocidade? Não, de forma alguma. Até porque hoje, né, os sistemas operacionais, a tecnologia avançando, você já consegue, quando salva os arquivos, eles não vão estar tão fragmentados quanto fragmentavam antigamente. Mas se você pegar um disco com 10, 12% de fragmentação, gente, dá uma diferença de desempenho que dá para sentir. Principalmente, por exemplo, ah, você está fazendo algo na sua Steam, estou com um aplicativo de música aberto, o YouTube estava tocando outra coisa, eu pausei, e eu preciso de um arquivo. Quando você vai procurar esse arquivo, vai mexer, você sente uma diferença de desempenho. Quando todo o recurso está disponível só para procurar um arquivo, só para navegar na internet, aí é muito tranquilo. O complicado é quando você vai usar um multitarefa, quando você vai fazer muita coisa de uma vez só. Aí é puxado. Pessoal, eu esqueci de falar, por favor, nome completo novamente aí no chat, tá? Para a questão da chamada. Então vamos lá, eu vou mandar otimizar. No Windows 7, se não me engano, essa opção se chama fragmentação. Salvo a questão que minha unidade C, ela é a unidade SSD. Existe uma briga imensa entre... Onde que é para clicar? Otimizar? Otimizar. Na opção otimizar. Existe uma briga imensa, existem imensa quantidade de vídeos na internet dizendo o seguinte: SSD não deve ser desfragmentado por causa de motivo A, B, C, D. Faz sentido, porém não existe comprovação nem parecer assim, digamos, técnico confiável para isso. Mas todos os vídeos que a gente vê em tutorial, todos os comentários, realmente levam a crer que o SSD não deve ser desfragmentado, porque isso reduziria a vida útil dele. Como o SSD automaticamente já tem uma velocidade absurda, eu realmente não desfragmento o meu por segurança. Fernando, tem prova, então, qual que é o artigo científico, a prova, né, vamos assim dizer, que o SSD não pode ser desfragmentado? Eu não tenho nenhuma prova, é o que a gente vê através de vários tutoriais, pessoas que têm um bom conhecimento de informática, canais famosos. Então, eu prefiro, né, não desfragmentar. Eu trouxe para mim que isso acaba sendo uma verdade, vamos assim dizer. E tenho a minha unidade C e D, a minha C no meu caso aqui é SSD e a minha D é HD normal. Na D eu vou mandar analisar aqui, fazer uma análise, né? Aqui está ok, falando que não precisa desfragmentar, mas eu vou analisar assim mesmo. Ele vai fazer uma análise e vai me falar quanto que está fragmentado. Quando vocês terminarem a análise de vocês, vocês me digam quanto que vocês têm de fragmentação aí. Um por cento, bem pouco, bem tranquilo. Conseguiu fazer aí, Vitor? Sei que sua internet está ruim, mas você conseguiu responder? O meu, no dia da aula que eu acessei a aula, eu fiz o passo a passo e deu 0%. Ah, até por isso que você tinha feito o passo a passo. Beleza, terminou aqui, é só clicar em otimizar, né, que ele vai fazer essa desfragmentação, né, vai fazer novamente uma análise e vai fazer essa desfragmentação, vai realocar os arquivos de forma que eles fiquem o mais próximo possível. O meu está fazendo aqui, ó. Quando o senhor terminar, você diz para a gente também, viu, Gustavo, para a gente continuar. Nossa, mas vai demorar. Quanto tempo está pedindo, senhor? Tá, agora está com 10%. Não, mas tende a não ser rápido, não ser demorado, não. Mas não tem problema, não. Pode minimizar. O seu computador é um computador bom, você não vai sentir diferença de desempenho. Tá? Vou fechar o meu aqui. Clicar em OK e pronto. Está feito aí todo o procedimento. Outro procedimento muito importante, pessoal, para desempenho, principalmente na inicialização do nosso computador, é a questão de ativar os núcleos, né? A gente ativa uma maior quantidade de núcleos para estar iniciando o computador. Como que eu faço isso? Eu, como a tecla iniciar pressionada, eu clico em R, ele vai me jogar aqui para o executar.
E aqui eu digito msconfig. Msconfig, pressiono Enter. Vai me jogar para essa telinha aqui. Essa tela me dá algumas configurações de sistema interessantes para me trabalhar. Mas a gente vai falar especificamente dos núcleos, que é aqui, ó, em inicialização, na aba inicialização. Aqui eu tenho Windows 10 e tenho aqui, ó, essas opções avançadas. Vou clicar em opções avançadas. E aqui eu tenho a opção de núcleo de processadores, onde eu posso colocar quantos núcleos que eu quero que o meu processador abra para estar iniciando o computador, quantos núcleos vão estar ativos. Eu deixo sempre a quantidade máxima, né? Você marca aqui número de processadores e coloca a quantidade que você quer. Eu deixo sempre meus 12 núcleos disponíveis. Assim, a tendência é eu ter uma velocidade maior para inicialização, né? Meu notebook, no caso, meu é notebook, ele vai inicializar e todos os processos que ele faz ali por detrás das cortinas, que a gente não vê, né? Ele vai estar conseguindo fazer esses processos muito mais rápido. Então, assim, é uma opção bem interessante da gente deixar ativa, sim. Ficou alguma dúvida em relação a esse processo ou não, gente? Não, isso daí eu já tinha feito. Já tinha feito, bem tranquilo, né? Isso aqui é meio que quem gosta de desempenho já acaba já conhecendo isso aqui, né? Outra coisa interessante de fazermos também é utilizar o programa CCleaner. Eu acho que eu tenho que baixar ele, porque eu não estou com ele aqui. Vou baixar ele rapidamente. Você tem esse programa aí ou não, Gustavo? Não. Vou ensinar como que usa, se você quiser baixar, beleza, se não quiser, pode só acompanhar, tá? Eu faço as limpezas manual ali no Windows R. Você vai lá de Prefet, Temp, porcentagem AppData. Você vai através dos registros do Windows, né? É. Para quem já tem o conhecimento, o registro do Windows é ótimo, mas para quem não tem conhecimento, não precisa nem te falar, né? Acaba sendo um perigo. A pessoa pode ali excluir algum registro aí desnecessário, né? Ou extremamente necessário para o Windows e acaba estragando o sistema operacional. Esse programinha aqui, CCleaner, ele tem a versão free. E ele consegue fazer uma limpeza bacana. Ele consegue, inclusive, melhorar a questão de segurança do computador. Ele consegue tirar aí alguns registros que a internet deixa, alguns rastreadores. Vou instalar ele aqui, é bem tranquilo a instalação. Opa, mandei instalar em inglês, mas não tem problema, não, é tranquilo. Esse programa ele faz uma checagem básica, né? A gente vai sempre utilizar essa opção aqui, a Real Check, que ele faz a checagem básica, que ela avisa que vários usuários ao mundo estão confiando aqui. O computador vai melhorar o desempenho, deixar o computador mais rápido, ele vai melhorar a questão de segurança, faz o update aí, né? A atualização de aplicativos também. E ele remove os rastreadores, né, que é aqueles rastreadores que a internet deixa, de forma a poder depois fazer propaganda para você, esse tipo de coisa. Tudo é possível a remoção através desse programa. Ele também avisa que consegue abrir mais espaço na sua máquina. Esse espaço aqui é justamente através dessa limpeza de arquivos de sistema, né? Vou mandar iniciar. Ele me informou aqui que vai estar fechando alguns programas, no meu caso é o Google Chrome. Mandei fechar e analisar, e ele já inicia essa checagem. Ele vai me dar um resultado, falando se o computador está legal ou não. Ele falou que não, que meu computador não está bem, tem problemas a serem resolvidos. 3.000 e tanto rastreadores, mesmo com as limpezas que eu já fiz manual e a limpeza de disco, ele ainda vai me liberar praticamente mais 200 mega. Aqui é pouco porque eu faço isso com frequência, mas para um usuário acaba que vai ser bem mais do que isso. Vou mandar iniciar, fazer essa limpeza e ele vai fazer todo o procedimento. Então, um programinha bem tranquilo de utilizar. Todos esses procedimentos que a gente viu aqui, pessoal, quando juntos, eles podem, em alguns casos, determinar que você não precisa fazer uma formatação. Talvez o cliente,
né? Ele já te chama em casa, fala, ah, quero que você pegue meu computador para formatar. Mas talvez não precise de formatar. Talvez você faça esses procedimentos e você já vai ter um ganho aí de desempenho absurdo já. Porque eu mesmo já peguei computadores que a limpeza de disco tirou mais de 100 gigas. E 100 gigas, aí independente do tamanho do HD, ele deixa o computador mais lento, sim, é muita coisa. Eu já peguei já computadores que estavam com mais de 20% de fragmentação, que é algo absurdo também. Então, assim, todos esses procedimentos juntos, eles tendem a ter uma melhora legal de desempenho, tende a ajudar bastante. Ficou alguma dúvida, pessoal, em relação a esses procedimentos que a gente executou ou não? Alguém tem alguma dúvida sobre a aula, sobre o assunto que a gente viu? Não, ficou bem, deu para entender bem. Deu para entender? Beleza. Depois, quando possível, execute algum computador, tá, Matheus? Beleza. Faz aí o procedimento. Vou fazer o Certo. seguinte, então. Alguém tem mais alguma dúvida? Quer comentar algo? Não, tranquilo. Não? Show de bola. Eu vou encerrar então a aula, pessoal. Vocês vão me dar um minutinho para me lançar a atividade para vocês, tá? Aí vocês fazem a Beleza. atividade ainda em horário de aula e eu vou estar à disposição caso vocês precisem, ok? Ok. Então, valeu, gente. Ótimo fim de semana para todos. Vocês Você também, também. falou. Falou, para você também. Valeu.